E seguindo ainda com notícias aqui da cidade de Piuí, um homem de 27 anos foi preso, né, suspeito de furtar uma televisão de 22 polegadas. Ele foi preso após a vítima, um homem de 46, chamar a polícia militar informando que o suspeito havia invadido sua casa e levado a televisão. Após rastreamento, o suspeito foi localizado e preso em flagrante na rua Marechal Teodoro. Ele havia escondido a televisão dentro de um saco de farinha. O suspeito já possui 12 passagens pela polícia pelos crimes de roubo e furto. 8h50 e ainda, né, com notícias aqui de Piuí, a Polícia Militar Rodoviária de Piuí prendeu um homem de 23 anos suspeito de tráfico de drogas. Os militares pararam o veículo do suspeito na MG-050, um Audi A3, e durante a revista, os militares encontraram um tablete de maconha, 3 papelotes de cocaína e 5 comprimidos de MDMA. Além disso, foram apreendidos R$3.000 em dinheiro. Diante dos fatos, o homem foi preso em flagrante e o carro apreendido como parte das investigações.